Boa tarde, começo com uma notícia de última hora. O Sporting acaba de rescindir com o Marco Silva, alegando justa causa. Portanto, será uma saída em litígio, já que o treinador deverá contestar esta decisão. Vou passar a ler o comunicado do Conselho de Administração do Sporting, que diz que informa que foi acionado o processo de rescisão do contrato de trabalho com o treinador Marco Silva, invocando justa causa. Nesse sentido, foram dadas indicações expressas aos órgãos competentes para de imediato desenvolverem os necessários procedimentos, tendo hoje Marco Silva sido informado desta decisão com efeitos imediatos.